que eu não sei se remete. Daí, gente. Ô, Crepe, tu consegue abrir essas duas gavetas, nem quebrar tudo? Isso aqui vai favor? Consiga? Ah, não, consigo tirar aí, ela fala, consigo. Deixa eu só a Kátia pedir pra me filmar pra ela mandar pra chefe dela lá. Tá. Meu Deus do céu, meu. Isso também vai fora. Ligeirinho. Aquele piso ali da casa da Vera, ali já era, né? Tudo. Bah, que medo de pisar ali.